Histórias sem fim. Era uma vez, uma criança que morava em uma pequena cabana, e na cabana não havia nada, além de uma cama pequena e um espelho pendurado num canto escuro. Agora a criança se importava com a aparência no vidro, mas assim que o primeiro raio de sol deslizou suavemente através da janela, e beijou suas doces pálpebras, e o tentilhão e o pintainho o acordaram alegremente com suas canções matinais, ele se levantou e saiu para a campina verdejante. E ele pediu farinha de prímula, e açúcar de violeta, e manteiga de botão de ouro. Ele sacudiu gotas de orvalho da prímula no copo de um sino de lebre. Espalhe uma grande folha de limão, colocou seu pequeno café da manhã sobre ela e festejou com delicadeza. Às vezes ele convidava o zumbido, muitas vezes uma borboleta, para participar de seu banquete, mas seu convidado favorito era a libélula azul. A abelha murmurava muito, em tom solene, sobre suas riquezas, mas o menino pensava que se fosse uma abelha, montes de tesouros não o tornariam alegre e feliz, e que deve ser muito mais agradável e glorioso flutuar nas brisas livres e frescas da primavera, e cantarolar alegremente na teia dos raios de sol, do que, com os pés e coração pesados, guardar a cera prateada e o mel dourado nas celas. A isso a borboleta concordou, e ele contou como, uma vez, ele também foi ganancioso e sórdido, como ele não pensava em nada além de comer e nunca voltou os olhos para o céu azul. Por fim, porém, uma mudança completa ocorreu nele, e em vez de rastejar sem ânimo pela terra suja, meio sonhando, ele despertou de repente, como se saísse de um profundo sono. E agora ele subia no ar, e às vezes era sua maior alegria brincar com a luz e refletir os céus nos olhos brilhantes de suas asas, às vezes para ouvir a linguagem suave das flores e descobrir seus segredos. Essa conversa encantou a criança, e seu desjejum foi ainda mais doce para ela, e o sol nas folhas e flores pareceu-lhe mais brilhante e alegre. Mas quando a abelha voou para mendigar de flor em flor, e a borboleta voou para seus companheiros de brincadeira, a libélula ainda permaneceu, equilibrada em uma folha de grama. Seu corpo esbelto e polido, de um azul mais brilhante e profundo do que o azul profundo do céu, brilhava ao raio de sol. Suas asas em forma de rede riam das flores porque elas não podiam voar, mas precisavam ficar paradas e suportar o vento e a chuva. A libélula bebeu um pouco das claras gotas de orvalho e do mel violeta azul da criança e depois sussurrou para ela, palavras aladas. E o menino encerrou a refeição, fechou os olhos azuis escuros, baixou a linda cabeça e ouviu a doce tagarelice. Então, a libélula contou muito sobre a vida alegre na floresta verde, como às vezes ela brincava de esconde-esconde com os seus companheiros de brincadeira sob as folhas largas dos carvalhos e das faias, ou correr com a lebre ao longo da superfície das águas paradas, às vezes observava silenciosamente os raios de sol, enquanto eles voavam ativamente do musgo para a flor e da flor para o arbusto, e espalhavam vida e calor sobre tudo. Mas à noite, disse ela, os raios da lua deslizavam suavemente ao redor da floresta, e deixavam cair orvalho na boca de todas as plantas sedentas, e quando o amanhecer atingiu os adormecidos com as suaves rosas do coração, algumas das flores meio bêbadas, olhou para cima e sorriu, mas a maioria delas não conseguiu levantar a cabeça por muito, muito tempo. A libélula contou, e enquanto a criança permanecia imóvel, com os olhos fechados e a cabeça apoiada na mãozinha, ela pensou que ele tivesse adormecido, e então ela levantou as asas duplas e voou para o farfalhar da floresta. A criança se foi afundada em um sonho de deleite, e estava desejando que ele fosse um raio de sol ou raio lunar, e ele teria ficado feliz em ouvir mais e mais, e para sempre. Mas finalmente, quando tudo estava quieto, ele abriu os olhos e olhou em volta em busca de seu querido convidado, mas ela voou para longe.
Então ele não aguentou mais ficar ali sentado sozinho, levantou-se e foi até o riacho borbulhante alegremente. E cambaleou tão descontroladamente enquanto se apressava para se atirar de cabeça para baixo no rio, como se a grande rocha maciça da qual ele surgiu, estivesse logo atrás dele e se pudesse se escapar com um salto alucinante. Então, o menino começou a conversar com as ondas e perguntou-lhes de onde vinham. Eles não ficavam para ir dar uma resposta, mas dançavam, um sobre o outro, até que finalmente, para que a doce criança não se entristecesse, uma gota d'água parou atrás de um pedaço de rocha. Dela a criança ouviu histórias estranhas, mas ele não conseguia entendê-las todas, pois ela lhe contou sobre sua vida anterior e sobre as profundezas da montanha. Há muito tempo, disse a gota d'água, vivi com minhas inúmeras irmãs no grande oceano, em paz e união. Tínhamos todos os tipos de passatempos. Às vezes subíamos alto no ar e espiávamos as estrelas, que então afundamos profundamente e observamos como os construtores de corais trabalham, até ficarem cansados, para que finalmente possam alcançar a luz do dia. Mas eu estava vaidoso, e me considerava muito melhor que minhas irmãs. E então, um dia, quando o sol nasceu no mar, agarrei-me firmemente a um de seus raios quentes, e pensei que agora deveria alcançar as estrelas e me tornar uma delas. Mas eu não tinha subido muito quando o raio de sol me sacudiu e, apesar de tudo que eu pudesse dizer ou fazer, deixou-me cair em uma nuvem escura. E logo um clarão de fogo disparou através da nuvem, e agora pensei que certamente morreria, mas toda a nuvem pousou suavemente no topo de uma montanha, e então eu escapei com meu susto e um olho roxo. Agora pensei que deveria permanecer escondido, quando, de repente, escorreguei em uma pedra redonda, caí de uma pedra em outra, nas profundezas da montanha, até que finalmente ficou escuro como breu, e eu não conseguia ver nem ouvir qualquer coisa. Então descobri, de fato, que o orgulho precede a queda. Em resignação, entreguei-me ao meu destino e, como já havia deixado de lado todo o meu orgulho infeliz na nuvem, minha porção era agora o sal da humildade, e depois de passar por muitas purificações das virtudes ocultas de metais e minerais, finalmente fui autorizado a subir mais uma vez para o ar livre e alegre, e agora correrei de volta para minhas irmãs e esperarei pacientemente até ser chamada para algo melhor. Mas mal tinha feito isso, a raiz de um não me esqueças pegou a gota d'água perto de seu cabelo e a sugou, para que ela pudesse se tornar uma flor e brilhar intensamente como uma estrela azul no firmamento verde da terra. Mas, nesse meio tempo a lua havia vagado em seu caminho, e agora a criança foi conduzida em seu sonho para as nuvens, e ele pensou que estava sentado em uma ovelha branca, e viu muitos cordeiros pastando ao seu redor. Ele tentou pegar um cordeirinho para brincar, mas era tudo neblina e vapor, e a criança estava triste, e desejou cair novamente em seu próprio prado, onde seu próprio cordeiro estava brincando alegremente. Enquanto isso a lua se foi dormir atrás das montanhas, e tudo ao redor estava escuro. Então a criança sonhou que caiu nas cavernas escuras e sombrias da montanha, e com isso ele ficou tão assustado, que ele acordou de repente, no momento em que a manhã abriu seus olhos claros sobre a colina mais próxima. A criança deu um pulo e, para se recuperar do susto, foi até o pequeno jardim de flores atrás de sua cabana, onde os canteiros eram cercados por palmeiras antigas e onde ele sabia que todas as flores seriam acene gentilmente para ele. Mas, eis que a tulipa torceu o nariz e o ranúnculo manteve a cabeça tão rígida quanto possível, para que ela não fosse cumprimentada por ele. A rosa, com suas lindas bochechas redondas, sorriu e cumprimentou o menino com amor, que então ele foi até ela e a beijou perfumada. E então a rosa queixou-se ternamente de que ele raramente entrava no jardim,
e que ela exalava sua flor e sua fragrância durante todo o dia em vão, pois as outras flores não podiam vê-la, porque estavam muito baixas, ou não se importavam em olhar para ela, porque elas próprias eram tão ricas em flores e fragrância de flores. Mas ela ficou muito encantada quando brilhou na cabeça florescente de uma criança, e pôde revelar-lhe todos os segredos do seu coração em aromas doces. Entre outras coisas, a rosa sussurrou em seu ouvido que ela era a plenitude da beleza. E na verdade o menino, ao contemplar a sua beleza, parecia ter se esquecido de continuar, até que a espora azul chamou e perguntou se ele não se importava mais com seu fiel amigo. Ela disse que estava inalterada e que mesmo na morte, ela deveria olhar para ele com olhos de um azul imortal. A criança agradeceu pela sinceridade, e passado pelos jacintos, que estava perto das tulipas inchadas, de bochechas cheias e berrantes. Mesmo à distância a Jacinta mandava-lhe beijos, pois não sabia como exprimir o seu amor. Embora ela não fosse notável por sua beleza, ainda assim a criança se sentia maravilhosamente atraído por ela, pois pensava que nenhuma flor o amava tanto. Mas a Jacinta derramou todo o seu coração e chorou amargamente, porque ela estava tão sozinha. As tulipas eram de fato suas compatriotas, mas eram tão frias e insensíveis que ela tinha vergonha delas. A criança a encorajou e disse-lhe que não achava que as coisas estavam tão ruins quanto ela imaginava. As tulipas expressavam seu amor com olhares alegres, enquanto ela expressava o dela com palavras perfumadas, que estes, de fato, eram mais amorosos e mais inteligíveis, mas que os outros não deveriam ser desprezados. Então a Jacinta foi consolada e disse que ficaria contente, e a criança foi até a aurícula empoada, que, em sua timidez, olhou-o com gentileza e teria prazer em lhe lançar mais do que olhares gentis, se tivesse mais para dar. Mas a criança ficou satisfeita com a sua modesta saudação, e ele sentiu que também era pobre, e viu as cores profundas e pensativas que estavam sob o pó dourado dela. Mas a humilde flor, por vontade própria, enviou-a à sua vizinha, o lírio, a quem ela voluntariamente reconheceu como sua rainha. E quando a criança veio até o lírio, a flor esbelta acenou para frente e para trás, e inclinou sua cabeça pálida com orgulho gentil e modéstia majestosa, e enviou-lhe uma saudação perfumada. O menino não sabia o que lhe tinha acontecido, atingiu o mais íntimo do seu coração, de modo que os seus olhos se encheram de lágrimas suaves. Então, ele notou como o lírio olhava com um olhar atento e firme para o sol, e como o sol olhava novamente para seu cálice puro, e como, em meio a esse intercâmbio de olhares, os 3 fios dourados se uniram no centro. E a criança ouviu como uma joaninha escarlate no fundo da xícara disse à outra: "Você não sabe que moramos na flor do céu?" E o outro respondeu: "Sim, e agora o mistério será cumprido." E enquanto a criança via e ouvia tudo isso, a imagem turva de seus pais desconhecidos, como se estivesse velada por uma luz sagrada, flutuou diante de seus olhos. Ele se esforçou para agarrá-la, mas a luz se foi, e a criança escorregou, e teria caído se o galho de uma groselha não tivesse pegado e segurado. Pegou algumas das frutas brilhantes para sua refeição matinal e voltou para sua cabana, e arrancou os pequenos galhos. Na cabana ele não ficou muito tempo, tudo estava tão sombrio, e exultar no claro e espaço delimitado. Portanto o menino saiu para o bosque verde, em que a libélula lhe contou histórias tão agradáveis. Mas ele encontrou tudo muito mais lindo e encantador do que ela havia descrito, pois, por toda parte, onde quer que ele fosse, o musgo macio pressionava seus pezinhos, e a grama delicada abraçava seus joelhos, e as flores beijavam suas mãos, e até os galhos acariciavam suas bochechas com um toque gentil e refrescante, e as árvores altas jogavam sua sombra perfumada ao seu redor. Não havia fim para seu deleite.